mais de 60 mil metros quadrados, mais de 700 espécies de plantas se harmonizam com os ares das montanhas de Campos do Jordão, no Parque Amantiqueira. O nome do parque significa Serra que Chora, em referência às águas da Serra da Mantiqueira, que segundo a lenda, são de uma índia que se apaixonou pelo sol. O Parque Amantiqueira é dividido em 7 setores, cada um faz referência a determinadas regiões do planeta. No setor verde ficam dois labirintos. O primeiro é o labirinto tradicional, que tem 600 metros de corredores, sendo o maior do Brasil. Campos do Jordão fica no estado de São Paulo, mais precisamente na Serra da Mantiqueira. A cidade fica à altitude de 1.628 metros, sendo o mais alto município brasileiro. O outro labirinto é chamado de labirinto de grama, criado pelo povo celta. Ele era utilizado na antiguidade como um lugar sagrado e tem um apelo esotérico.